William e Raul. Vocês são gays. Homens. Ou William. Ele teve mais confiança sabendo que eu conhecia do que você que é gay. Somos gays. Aberta há quanto tempo? Desde o início. Desde... que há quanto tempo? 8 meses. 8 meses? Tá recém, não deu bosta ainda. Não. E vocês acham que vai dar? Não. Oh, muito mais confiança, é isso aí, William. Ele tem muito mais confiança no amor dele do que na sexualidade. É isso aí, William, isso aí. Mas é não monogâmico ou é só aberto? Tem diferença. Nossa, como que vai durar esse casal? Tem várias definições. Nós temos um pouco melhor aceito. Não se somente exclusivo. Não é exclusivo, então não é monogâmico. Vocês podem namorar outra pessoa. Ficar com outra pessoa. Ficar na. Respeitei. Porque eu sou a favor do relacionamento aberto, mas não sou a favor do não monogâmico, né? Porque pra quem não sabe, o relacionamento aberto é o quê? Pô, eles estão namorando, mas eles estão entrando na pista. Estão ali pra pegar a gente. O não monogâmico é, eles estão namorando, mas eles também estão solteiros. Que é meio o relacionamento não binário, né? É tipo assim, cara, sabe, eu não respeito, cara, porque, cara, eu não consegui namorar uma pessoa, não consegui mais, tá ligado? É o resto mesmo, né? Não importa se é homem, se é mulher. É isso aí, pô. E aí, meu irmão, qual é o seu nome, cara? Gabriel, tu é contra o relacionamento aberto? Devia ser um crime até. Nossa! Por quê, Gabriel? Não me entendo. Ele tá falando de relacionamento aberto, falando de gay. Cara, o que vier tá em lucro, meu irmão. Eu aceito, acho que é um pouco de falta de amor próprio, né? Mas é, cara, porque assim, pô, o relacionamento aberto, quais são as vantagens? Vamos pensar a vantagem? Pô, tu tem alguém ali pra se tiver, né? Né? Você tem a pessoa ali, mas se ela tiver meio chata, você tem no mundo. É meio isso. Mais ou menos. Mais ou menos. É o quê, então? Qual que é a vantagem? Qual que é a vantagem? Vai de puta, você vai. Ah, tem uma vantagem, você nunca vai ser traído. Sabe outra coisa que tem a mesma vantagem? Ser solteiro. Cara, nunca é boa. Não, do lado. O relacionamento aberto solteiro é só um ciclo, né? Ah, solteiro é relacionamento aberto, tá lindo. Alguém que tá em relacionamento fechado? Fechado? Vocês? Qual é o seu nome, cara? Gustavo e a? Emily. Vocês estão fechados? Fechado. Não, estamos fechados, mano. Porra. Vocês estão em relacionamento há quanto tempo? 4 meses. Porra, tá
tá? E tá fechado desde o início. Tá. E aí você... O que você viu na Emily, Gustavo? Você falou, nossa, amor da minha vida, quero ficar com ela fechado pelo menos 4 meses. O álcool bateu na cabeça. Ainda bem que eu falei pelo menos 4 meses. Agora vai ser o lugar da Emily. Emily, o que tu viu no Gustavo pra aturar isso? Bebi a mesma coisa que ele. Bebi a mesma coisa que ele. Vocês já tiveram outros relacionamentos? Ou não? E quantos anos vocês têm? Quantos anos você tem, Gustavo? Tenho 23. 23 e? 20. 20. Pô, vocês são... Puta, é meio foda eu falar, vocês são novinhos, me senti meio velho. Pô, eu tinha 23... Ontem. Ontem. Quem era você ontem? Mas, e aí, pô, pareço com 23? Não. Poxa, mano. Ó, quando você participar do show, eu sou cara positivo.
Sabe quem ia estar rindo comigo? Minha esposa arranjada agora. Tinha que rir. Aí também não. Eu sou péssimo em briga. Eu ia ter uma arma. Aí eu deveria ter. Deficiente não devia ter arma, né? Que bom, que eu trouxe uma galera pra casar com vocês hoje. Pode entrar. É, o pessoal da banheira do Gugu aí. Eu acho que deu o meu primeiro tempo aqui. Deu, né? Já foi, né, Bia? Deu.